Está suspensa por 180 dias a tramitação de processo de execução contra a Oi, maior empresa de telefonia fixa do país e quarta maior em telefonia móvel. A decisão da Justiça do Rio Grande de Janeiro foi motivada pelo pedido de recuperação judicial que está em análise. Enquanto isso, quem tem dinheiro a receber da Oi vai precisar esperar. Somente na Justiça Gaúcha tramitam em primeiro grau mais de 61 mil processos contra a empresa de telefonia Oi. A liminar concedida pela Justiça do Rio de Janeiro suspende apenas aqueles que estão em fase de execução. São as ações em que a parte já tem o direito líquido e certo de receber um valor certo. Ou seja, não está em discussão ainda se a Brasil Telecom ou se a Oi devem o valor. Tá? É certo que elas devem e elas têm que pagar. Então é nessa fase que a decisão suspendeu. A Justiça suspendeu os processos enquanto avalia se aceita aquele que já é o maior pedido de recuperação judicial já feito no Brasil. É que hoje a dívida da Oi passa dos 65 bilhões de reais. A recuperação judicial é uma tentativa de evitar a falência. Na verdade, a recuperação judicial é um procedimento que busca permitir que a empresa vença um momento de crise, né, e possa se manter ativa. Né? No PROCON de Porto Alegre, a Oi é líder de reclamações este ano. 1.060 clientes abriram processos administrativos contra a empresa. Com a recuperação judicial, o PROCON teme que os serviços prestados pela operadora piorem. O nosso temor é que a partir do momento em que haja uma reestruturação financeira da empresa, que os cortes que serão necessários ser feitos para que ela tenha uma saúde financeira melhor sejam feitos em áreas sensíveis de atendimento ao consumidor. A partir do momento que a empresa trate bem o seu cliente, trate bem o seu consumidor, ela presta um serviço e ganha por isso e tem saúde financeira para trabalhar. Caso os consumidores percebam retrocessos na prestação de serviços ou não cumprimento dos benefícios contratados, a orientação é reclamar junto ao PROCON. O órgão promete fiscalizar o processo de recuperação judicial para evitar prejuízos à população.